aqui com o Rui Silva, da ganaderia Alves Inácio. Qual é o tipo de trabalho que é feito nesta ganaderia? Bom dia. Basicamente, o meu trabalho começa por tratar dos cavalos de manhã, inicialmente. São os primeiros a serem tratados, os pulos que temos na queixeira, que ainda são alguns. Nesta altura também tenho aqui um corretor para uma corrida, são os segundos, ver como é que estão, se está tudo bem, pôr-lhes farinha e depois passa por montar a cavalo, ir dar volta às vacas mansas, que ver se está tudo bem, se os bezerros estão, se há algum bezerro para pôr brinco, ver também as vacas bravas. Passar pelas éguas, pelas poldras, pelos novilhos, basicamente por dar volta a ver se tudo se encontra bem com todos os animais que cá temos. Rui, há quantos anos é que existe esta ganaderia no município de Navente? A ganaderia em si existe desde 2008. A ganaderia foi adquirida em 2008, mas como casa agrícola, com criação de cavalos e de vacas mansas, desde 89, no casal dos Apupos, em Pancas, e depois em 2007 veio aqui para o Monte Cunha. Considera importante a presença da ganaderia nas festas tradicionais, no caso na Festa da Amizade de Navente? Sim, é sempre um privilégio participar e o patrão tem gosto também em que nós representamos a casa nas nossas festas. Costumam participar como? Na picaria, no desfile? Sim, normalmente participo em tudo, na picaria, no desfile, não temos cabrestes, mas dou sempre uma ajudinha quando precisam na parte da condução de cabrestes. O que é que acha que esta festa da amizade tem que a torna especial? A festa da amizade é sempre aquele dia que estamos ansiosos que chegue, né? Vamos estar com os amigos, vamos beber uns copos e depois, para mim, acima de tudo, participar na picaria logo de manhã tem sempre ali dá sempre uns arrepiozinhos. É sempre um dia que estamos todos os anos à espera, seja aqui em Navente, seja noutras festas onde participamos nessas atividades. Muito obrigada.